Aí, galerinha, acabamos de resolver um negócio aí e tal. Estamos voltando para ir embora agora. Agora fica com mais esse vídeo aí, ó. Não esqueça de se inscrever, dar aquele like, dar um joinha. 20 mil likes nesse vídeo agora, hein? Aí, rapaziada, olha as buzinadas aí, ó.
Então, pessoal, tem a parte da escola aí, ó, né? A maioria é buzina, entendeu? É isso aí, ó. Ela tá mostrando pra vocês como que é o dia a dia aí, ó. O importante é tipo a segurança dos pessoal da escola, entendeu? Quer dizer que muita gente não respeita, entendeu? É muitas buzinadas que tem aí, ó. Pra vocês estão vendo aí, ó.